nada, o bagulho escuro. Agora ela acendeu uma porra na luz. Aí, tá começando agora o bagulho, entendeu? É isso que não tá tocando. Agora vai começar, você vai ver. Lauryn Hill com vocês. Logo mesmo. Com o Brasil. A gente vai mais pra frente. Tamo indo mais pra frente. Ei, Luiz. Luizinho. Vamos, galera.